Jesus tinha educação, o que muitos de nós não temos mesmo. Jesus era cheio de compaixão, de caridade. Nós não somos. Jesus perdoava. Nós não perdoamos. Jesus amava de verdade e nós não amamos. Ele, aliás, nos ensinou a amar até os nossos inimigos. E a gente faz o quê? Quer que os nossos inimigos se explodam, estejam bem longe. Mas me diz, quanto mais a gente quer o inimigo longe, mais ele se aproxima, não é verdade? Será que não seria um sinal de Deus? Pense bem. Quer ser uma pessoa melhor? Olhe para Jesus. Aprenda com ele. Existe uma história que eu sempre ouvi e conta-se muito e acho muito interessante, que havia uma senhora, alguns dizem um senhor, enfim, não importa, que costumava colocar um grão de milho dentro de um pote sempre que ia para a missa. E um desses dias, quando saiu em direção à igreja, uma vizinha passou mal e ela ajudou. Levou ao hospital, fez tudo para ajudá-la e a vizinha ficou bem. Após isso, ela saiu correndo para tentar chegar a tempo à igreja, mas pegou a celebração pela metade. Ela voltou para casa triste e colocou meio grão de milho no pote, pensando que talvez por causa disso ela não pudesse entrar no céu. Quando morreu, São Pedro a recebeu na porta do céu e ela apresentou a São Pedro o pote. Em seguida, quebrou o pote para contar os grãos e mostrar orgulhosa de quantas missas ela havia participado. Ela se choca ao perceber que havia somente meio grão de milho e diz a São Pedro que os ratos deviam ter comido os grãos. E São Pedro diz: não, minha filha, não foram os ratos, não. Este meio grão foi aquele do dia em que você prestou socorro à sua vizinha. Sem entender, ela acha que não poderá entrar no céu, mas Pedro diz com amor: seja bem-vinda, porque a caridade é o maior tesouro e isso é o que importa para entrar no céu.